Bom dia, alunos, pais, responsáveis dos nossos alunos do curso Azambuja. Vamos, então, para a solução do simulado 3 do ensino fundamental realizado no dia 5 de agosto. Vamos lá. Questão 1. O professor Luciano escreveu no quadro os números 2 e 8. E em seguida disse aos alunos para encontrar um número que correspondesse simultaneamente ao produto de dois deles. Vamos colocar, por exemplo, 2 vezes 2. Resultado, 4. Ao quociente de dois deles, a divisão de dois deles, 8 dividido por 2, 4. E também a soma de dois deles, desses números. Portanto, o número procurado é letra B, 4. Essa estava bem simples. Questão 2. A massa de gordura de uma certa pessoa corresponde a 20% da massa total. Essa pessoa pesando 125 quilos, então ó, é 20% de 125 quilos, certo? Fez uma dieta e perdeu 60% da gordura. Então vamos achar a gordura, né? Então 20% é 20% de 125. É só multiplicar aqui, ó. Então 125 vezes 20 dá 2.500 sobre 100. Corta esses dois zeros com esses dois zeros, dá 25 quilos. Opa, então 25 quilos é a gordura que ela tem. Então, ele perdeu 60% da sua gordura. Perdeu 60% de quanto? 60% de 25 quilos. Certo? Então, 60% de 25 quilos... 60 vezes 25, 1.500, sobre 100. Embaixo daqui tem 1, né? 100 vezes 1, 100. Corta esses dois zeros com esses dois zeros. Ela perdeu 15 quilos, que foi o que ela perdeu. Certo? Se ela perdeu isso, quantos quilogramas ela pesava no final do regime? Se ela tinha 125 e perdeu 15, então 125 quilos... menos 15 quilogramas que ela perdeu, né? Esse aqui era o peso dela. Isso aqui vai me dar um total de 110 quilos. Letra E. Letra E. Certo? Na questão número 3. No curso Azambuja, o aluno Lucas leu 20 páginas da revista Futuro Militar. E sua amiga... Rita leu 36 páginas da revista Esta Vaga é Minha. Deste modo, Lucas leu 2/5 da Futuro Militar e Rita 4/5 da Esta Vaga é Minha. Assim, podemos concluir corretamente que os números de páginas das revistas Futuro Militar e Esta Vaga é Minha são, respectivamente, quantidade de páginas. Então, ele diz assim, ó, que o Lucas leu 20 páginas. Ora, se ele leu 20 páginas e isso corresponde 2/5, é 2/5, é 20 páginas, certo? Se 2/5 é 20 páginas, eu inverto a fração para saber o total de páginas. Então, eu inverto a fração, fica 5/5 vezes... 20. 5/5 vezes 20, 5 vezes 20 é 100. 100 dividido por 2, 50 páginas. Essa aqui são 50 páginas de
futuro militar, que foi lido pelo Lucas. Vamos ver agora quanto que foi a Rita. A Rita leu 4/5. Os 4/5 correspondem a 36 páginas. São 36 páginas. Certo? 4/5 é 36 páginas. O que eu tenho que fazer? Inverto a fração para dar o total de páginas. 5/4 vezes 36. Então, aqui embaixo tem 1, né? Vai dar 4 embaixo. 5 vezes 36, 180. 180 dividido por 4, 45 páginas. De qual livro? Do Esta Vaga Já É Minha. Certo? Essa vaga tem que ser de vocês. Então, resposta certa é 50 e 45. Seria a letra C. Questão 4. A Escola Estrela Azul, cumprindo uma das determinações do Ministério da Educação, ministra 800 horas-aulas para o quinto ano do ensino fundamental. Sabendo que o número máximo de faltas permitidas a um aluno é de 25% deste total, então, é 25% de quantas horas? De 800 horas-aula. 25%. Isso aqui é o máximo que o aluno pode faltar. Isso aqui vai dar quanto? 800 vezes 25. Vamos fazer o seguinte, vamos cortar aqui com aqui, né? 800 por 100, 25 vezes 8 são 200 horas aula. Isso aqui é o máximo que ele pode faltar, certo? Pergunta-se, quantas faltas ainda, no máximo, pode ter o aluno que já tinha faltado 145 horas aulas? Bom, se ele já faltou 145 horas aulas, é 200 menos 145, que é o que ele já faltou. 200 menos 145 dá 55 horas aula. Aqui é horas aula. Certo? 55 horas aula. Que é a letra C. Certo? A questão 5. Questão 5. A jovem aluna Aline sempre gostou de resolver problemas envolvendo o sistema métrico decimal. Aline sabe que o perímetro de um determinado triângulo é 0,187 metros. O perímetro 0,187 metros. E dois dos seus lados têm 0,1 o lado 1 tem 0,51 decímetros e o outro lado, um lado 2, tem 92 milímetros. Logo, o terceiro mede em centímetros. Ele quer um lado 3 em centímetros, que ele não sabe. Então nós vamos ter que transformar tudo em centímetros. E o perímetro é a soma dos três lados. Isso aqui, ó, a soma dos três dá o perímetro. Então vamos lá. Então o que é que nós temos aqui, ó? Metro, decímetro, centímetro e milímetros. Centímetro e milímetro. Certo? Então vamos aqui, ó. Nós temos aqui as casas. O lado 1 tem 0,51 decímetros. A vírgula está no decímetro. O 0 fica aqui, o 51 para a direita. O lado 2 tem 92 milímetros. 92, a vírgula está aqui. Aqui está a vírgula. O 2 é aqui e o 9 é aqui. Certo? Vamos somar esses dois lados. Somando os dois lados, fica 2 mais 1, 3.
9 mais 5 dá 14. 14. Eu quero em centímetros. A vírgula vai ficar aqui, ó. A soma desses dois lados dá 14,3 centímetros. Opa, o perímetro é 0,187 metros. Como é que é 0,187 metros? A vírgula está aqui, no metro. Aqui está 0,187 metros. Se eu quiser em centímetros, vai dar 18,7 é o, ó, centímetros é o perímetro. Como é que eu faço então? Qual é o perímetro? 18,7 centímetros menos a soma dos outros dois lados. 14,3 centímetros, que é a soma dos dois lados. Lado 1, lado 2. A diferença do perímetro todo menos os outros dois lados vai me dar o lado 3. 7 menos 3, 4. 8 menos 4, 4. 4,4 centímetros. 4,4 centímetros é a letra B. Certo? Vamos para a questão 6. Na lanchonete do tio Bruno, do curso Azambuja, um sanduíche custa R$1,30 e o suco custa 80 centavos. Já vamos somar aqui, vai dar quanto? 0, 8 e 3, 11, vai 1, 2 e 10. Certo? Na compra de uma promoção, um sanduíche e um suco, há um desconto de 40 centavos. Então, a gente ganha 40 centavos de desconto. Então, 2 e 10 menos 40 centavos dá 1 e 70. Custa 1 e 70. A aluna Mariana comprou 5 promoções. Então, ela comprou 5 vezes 1 e 70. 1 e 70 vezes 5. 1 e 70 vezes 5 dá 8,50. 8,50. Então ela comprou isso aqui e mais um suco. A aluna comprou 5 promoções e mais um suco. Quanto que é um suco? O suco é mais 80 centavos. Mais 80 centavos. Certo? Então 8,50 mais 80 centavos dá 9,30. Então isso aqui foi o que ela gastou. Então ela gastou isso aqui, ó. Vamos ver qual é a pergunta. A aluna Mariana comprou 5 promoções e um suco, pagando com uma nota de 50 reais. Então, se a nota é de 50 reais, será 50 reais menos os 9,30. Que ele vai perguntar aqui, ó. Assim, ela receberá de troco quanto? Então, é 50 reais menos 9,30. Isso vai dar um total de 40 reais com 70 centavos, que será o troco. O troco, então, é letra A. Então, a questão 6 é letra A. Vamos para a questão número 7. Questão número 7. O aluno Vitor é considerado um bamba da matemática. Luciano, seu pai, satisfeito com os excelentes resultados no último trimestre, resolveu presenteá-lo com uma caixa de bombons. Aqui é a caixa de bombons. Mas pediu que ele utilizasse uma balança com seus pesos para descobrir quanto pesava a caixa de bombom em quilos. Em quilos. Ó, ele quer a caixa de bombom em quilogramas. Certo? Caixa de bombom em quilogramas. Victor colocou os pesos nos pratos, conforme a figura abaixo, conforme essa figura aqui, ó, equilibrando a balança, e verificou que a caixa pesa em quilos quanto? Então nós vamos ter que descobrir qual é o peso da caixa de bombons. Então isso aqui, esse lado, vai ter que ser igual a esse lado, mas tem que transformar tudo em quilos. Então vamos transformar tudo em quilo, ó.
quilograma, hectograma, decagrama, grama, decigrama, centigrama e miligrama, certo? Então vamos transformar todas essas unidades em quilograma, certo? Vamos começar aqui, ó, 126 decigramas. Decigramas está aqui, decigramas. O 6 vem aqui, o 2 vem aqui e o 1 vem aqui, certo? Transformando isso aqui em quilograma, vai vir para cá a vírgula, completo com zero e tiro essa vírgula daqui. Então, este peso aqui é igual a 0,0126 quilogramas. Esse aqui já está em quilograma, 1,5 quilogramas. E esse peso aqui tem 135 gramas. Gramas, a vírgula está aqui. O 5, o 3 e o 1. Quero passar em quilogramas. A vírgula vem, anda para cá, vem para cá e apaga aquela vírgula lá. Deu quanto? 0,135. Esse aqui é 0,135 quilogramas. Certo? E esse aqui, 98 decagrama. 98 decagrama é aqui, o 8 é aqui e o 9 é aqui. Vou transformar ele em quilograma, a vírgula vai vir para cá, completo com zero aqui e apago aqui. Isso vai me dar o quê? quilograma. Bom, esse lado tem que ser igual a esse peso aqui. Vamos ver quanto que vai dar isso aqui. 0,135 quilograma mais 1,5, completo com zeros aqui, ó, quilograma, e mais 0,0126 quilograma, certo? Isso aqui vai me dar um total de 6, aqui é 6, ali 5 mais 2, 7, 3 mais 1, 4, 5 mais 1, 6, e aqui é 1,6476 quilos. Bom, isso aqui é este peso aqui, ó. Esse peso aqui deu total de 1,6476 quilogramas, certo? Se aqui eu já tenho 0,98 quilos, quanto que é o peso da caixa de bombons? Vai ser 1,6476 quilogramas menos o peso que eu já tenho ali, que é 0,98 quilogramas. Subtraio aqui, boto dois zeros ali para completar. 1,6476 menos 0,9800 quilos dá 0,6676 quilogramas, que dá a letra D. Esse é o peso da caixa de bombons, 0,6676. Vamos para a questão número 8. No quadrado mágico, abaixo, a soma dos números de cada linha, coluna ou diagonal, certo? É sempre a mesma. Por isso, no lugar de X, devemos colocar o número. Ele quer saber qual é esse número. Bom, a soma em qualquer linha, em qualquer coluna ou nas diagonais, ele tem que estar sempre o mesmo. Então vamos ver quanto que dá essa diagonal aqui, ó. 5 mais 5, 10, vai 1. 5, 6, 7, 8, 9, 90. Aqui dá 90. Então se aqui deu 90, aqui tem que dar 90. Quanto falta para aqui dar 90? 15 mais 35 dá 50.
50 mais 40, né? 50 mais 40 dá 90. Bom, e agora? O que, que eu posso somar também? Se eu somar assim nessa diagonal aqui, ó, tem que dar 90. Quanto que é 25 mais 35? 5 mais 5, 10. Vai 1. 3, 4, 5, 6. Então dá 25 com 35, dá 60. 60 para 90, falta 30. Aqui, então, tem que dar 90. Se aqui é 40 e aqui é 30, 40 mais 30, 70. Quanto que falta para dar 90? Falta 20. 40 mais 30, 70. Mais 20, 90. Então, quer dizer que x é igual a 20. 20 é a letra B. Caiu no segundo simulado, caiu no terceiro simulado. É importante esse tipo de questão. Vamos para a questão número 9. Os gêmeos Caio e Marcos estão em total equilíbrio com dois pesos. Os dois com a caixa A, eles dão os dois aqui com a caixa A, e em seguida com a caixa B. Então, olha aqui, ó. Esse aqui está em equilíbrio com esse aqui, certo? Porém, há um desequilíbrio entre os gêmeos, como mostra na figura abaixo. O Marcos é mais pesado que o Caio, dá para ver, certo? Resultando numa diferença de 4 quilos. Tem uma diferença de peso entre o Caio e o Marcos de 4 quilos de diferença, entre um peso de um e o peso do outro. Logo, podemos afirmar que o mais pesado é... Bom, se aqui é 120 quilos, essa soma toda aqui tem que ter 120 quilos. Se é 120 quilos, aqui é 60 quilos e o peso A é 60 quilos. Certo? Então, 60 quilos para eles e 60 quilos para o peso A. Se os dois têm 60 quilos, o que, que eu tenho que fazer? Eu pego os 60 quilos e já tiro a diferença dos dois. 60 quilos menos os 4 quilos, que é a diferença dos dois, dá 56 quilos. Certo? Como são dois garotos, eu pego esses 56 quilos e divido por 2. 56 dividido por 2... 2 vezes 2, 4, sobra 1, 16, 2 vezes 8, 16, resto 0. Então, um deles tem 28 quilos. E quanto que tem o outro? Então, 28 quilos é o peso do Caio. E qual vai ser o peso do Marcos? O Marcos vai ter os 28 quilos mais 4 quilos, que é a diferença entre os dois. 28 mais 4, 32 quilos. Então, a letra certa é a letra D. D de dado. Marcos com 32 quilos. Então, o Marcos tem 32 quilos e o Caio tem 28. A diferença dos dois dá 4 quilos e a soma dos dois dá os 60 quilos que estão previstos, tá bom? Vamos para a questão número 10. A sequência dos números 1, 3, 6, 10, 15, 21, 28, 36, 45, aí tem outro número em diante. Tem uma regra de formação. O próximo número após o número 45, qual é? Bom, vamos ver qual é a regra de formação aqui, ó. O primeiro, eu somo 1 mais 2... dá o 3. Ó, eu somei o número mais 2. Aqui, neste caso aqui, eu vou somar o 3 mais... Qual é o próximo número depois do 2? 3. Deu 6. Aí agora, o que eu faço? O 6 mais 2, 3, 4. Essa é a regra de formação, ó. Sempre vai somando... Um número, vai aumentando o número, 2, 3, 4, 6 e 4, deu 10. Aí vem 10 mais 2, 3, 4, 5. 10 mais 5, deu 15. Qual é o 15 agora? 15 mais, aqui é 5, vai 6.
15 mais 6, 21. Ó, 21 mais, qual é o outro? 7. 21 mais 7 dá 28. 28 mais 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 28 mais 8, 36. 36 mais 9, ó. 36 mais 9, 45. Qual é a regra agora? 45 mais quanto? Depois do 9, 10. 45 mais 10, 55. 55 é o próximo número. Resposta certa, 55, letra D de dado. Certo? Vamos para a questão número 11. Um aluno, ao resolver a operação 9, 20 avos, menos 10, 28 avos, encontrou 2, 35 avos e errou a questão. A diferença entre a resposta certa e a errada, bom, a errada eu já sei quanto que é, 2 sobre 35. Como é que eu acho a certa? Eu faço certo, 9 sobre 20 avos, 9, 20 avos, menos 10, 28 avos. Eu tenho que achar o mínimo múltiplo comum entre 20 e 28. Mínimo múltiplo comum entre 20 e 28. Vamos lá. 20 e 28 por 2 dá 10 e dá 14. Por 2 dá 5, dá 7. Por 5 dá 1 e dá 7. Por 7 dá 1 e dá 1. O mínimo múltiplo comum é 2 vezes 2, 2 vezes 2, vezes 5, vezes 7. 2 vezes 2, 4, 4 vezes 5, 20. 20 vezes 7, o mínimo múltiplo comum é igual a 140. Então, vamos lá. 140. 140 dividido por 20 dá 7. 7 vezes 9... 63, menos 140 dividido por 28 dá 5, 5 vezes 10, 50, 63 menos 50, 13, 13 sobre 140, certo? Este aqui é o correto. Mas o que ele pede? A diferença entre a resposta certa e a errada. Então é 13... sobre 140, menos a errada. 2 sobre 35. Bom, mínimo múltiplo comum entre 140 e 35. Vamos lá. 140 por 2 dá 70. 35 não dá para dividir por 2. 70 ainda dá por 2, dá 35. E 35. 35 e 35 é múltiplo de 5. Por 3 não dá, porque 5 mais 3 é 8, 8 não é divisível por 3. Então vai para o 5. Dá 7 e dá 7. Por 7 dá 1 e dá 1. Então qual é o mínimo múltiplo comum aqui? Mínimo múltiplo comum é igual 2 vezes 2, 4. 4 vezes 5, 20. Vezes 7, 140. É o mesmo 140. Então, vamos lá. Mínimo múltiplo comum, 140. 140 dividido por 140 dá 1. 1 vezes 13, 13. Menos 140 dividido por 35 dá 4. 4 vezes 2, 8. 13 menos 8, 5 sobre 140. Se nós formos olhar as respostas, não tem 5 sobre 140. Então, o que nós temos que fazer? Nós vamos ter que simplificar essa fração. Eu posso dividir por 5 aqui em cima e dividir por 5 aqui embaixo. 5 por 5 dá 1. 140 dividido por 5 dá 28. 1 sobre 28. 1 sobre 28 tem, que é a letra B de Brasil. Certo? Vamos para a questão número 12.
Ao observar o quadrilátero abaixo, com as suas diagonais traçadas, o professor Jamur contou todos os triângulos que enxergou. Então Jamur contou um total de quantos triângulos? Vamos começar com os triângulos menores. 1, 2, 3, 4. 4 triângulos pequenos. Depois nós temos esse triângulo aqui. 5. Esse de baixo aqui, 6. Depois nós temos esse aqui, 7. E depois nós temos esse aqui, 8. Então tem 8 triângulos. Tem 1, 2, 3, 4. Depois nós temos o 5, o 6, depois nós temos este aqui, que é o 7, e esse aqui, que é o 8. Então a resposta certa é letra C, 8. 8 triângulos. Essa estava muito fácil. O professor Herculano percorreu 5 sétimos de uma estrada. Então ele percorreu 5 sétimos. Ou seja, se ele percorreu 5 sétimos, quanto que falta ele percorrer? É 7 sétimos menos 5 sétimos. Falta percorrer 7 menos 5, 2 sétimos. 2 sétimos é o que falta percorrer, certo? Se 2 sétimos são 32 quilômetros, porque ele diz assim, ó, e ainda faltam 32 quilômetros para terminar o total da estrada. Qual o percurso total da viagem? Qual é o percurso total? 2 sétimos é 32 mil metros. Então, se 2 sétimos é 32 metros, eu inverto a fração. 7 meios vezes 32 mil metros. Isso aqui vai dar o quê? 7 vezes 32 metros, 224 mil metros. Dividido por 2, porque 2 sobre 1. 1 vezes 2 vezes 1, 2. Isso aqui vai dar um total de 224 mil dividido por 2, 112 mil metros. Esse é o total da pista. Letra E. Essa também estava bem fácil. Essa questão 13. Questão número 14. Em uma rua de 298 metros de comprimento serão instalados postes de iluminação. Então aqui estão os postes de iluminação. Estes postes vão ser colocados a uma distância de 20,4 metros um do outro. 20,4 metros um do outro. O primeiro poste será colocado exatamente a uma distância de 6,2 metros da extremidade inicial. 6,2 metros da extremidade inicial. E o último poste será posicionado a uma distância de 6,2 metros, né, do final da rua. Sabendo que a cada cinco postes instalados são gastos, cinco postes saem 1.688,50. Quantos reais vão ser gastos ao total na instalação destes postes? Então, de colocar os postes em toda a rua. Bom, se eu tenho 298 metros. Eu tenho que tirar 6,2 metros desta ponta e 6,2 metros desta ponta. Então, 6,2 mais 6,2... é igual a 12,4. É igual a 12,4. Então eu tenho que tirar 12,4 de 298 metros. Certo? Então eram 6,2 mais 6,2 dá 12,4. Então vamos lá. 298 metros menos 12,4. O que eu tenho que fazer? Igualar as casas. Vírgula. Certo? 10 menos 4, 6. 7 menos 2, 5. 9 menos 1, 8. 256, 285,6
metros eu vou ter de postes, certo? Eu vou ter postes aqui em 285 metros. Então, daqui até aqui, eu terei 285,6. Bom, se eu tenho 285,6 e cada um está a uma distância de 20,4, eu tenho que pegar esses 285,6 e dividir por 20,4. Que daí eu vou ter a quantidade de espaços entre os postes. Eu vou conseguir descobrir quantos espaços de 20,4 eu vou ter na rua inteira. Então, dividindo 285,6 por 204, as casas depois da vírgula já estão igualadas. Então, eu simplesmente faço a divisão normal. Divido normalmente. 2.856 dividido por 204. Quantas vezes 285? Uma vez. Uma vez 204, 204. Subtraindo, 5 menos 4 dá 1. 8 menos 0, 8. 816. 816, 4. 4 vezes 4, 16, vai 1. 4 vezes 0, 0, 1, 1. 4 vezes 2, 8. Resto, 0. Ou seja, 14 espaços. Se eu tenho 14 espaços, quantos postes eu vou ter? Então, eu tenho 14 espaços. 1 espaço, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 espaços, ó. 1 espaço, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 espaços. Se eu tenho 14 espaços, quantos postes eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ou seja, 14 espaços, isso aqui vai me dar 15 postes. Se eu tenho 15 postes e a cada 5 eu gasto 1.688,50, o que eu tenho que fazer? Se são 15 postes, eu tenho que multiplicar por 3. 1.688,50. 1.688,50 vezes 3. Porque são 3 vezes 5 postes. São 5 postes vezes 3 dá os nossos 15 postes. Certo? 5 vezes 3 dá os 15 postes. Certo? Então vamos lá. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 5, 15. Vai 1. 3 vezes 8, 24. E 1, 25. Vão 2. 3 vezes 8, 24. 24 mais 2, 26. Vai 26, vai 2. 3 vezes 6, 18. E 2, 20. Vai 2. 1 vezes 3, 3. E 2, 5.000. 5.065,50. Resposta certa, letra E. Essa é a resposta da 14. Vamos agora então para a questão número 15. 31 estudantes baianos e mineiros, certo? Então, vamos lá. Questão 15. Um ônibus transporta 31 estudantes baianos e mineiros para um encontro de participantes da UBMEP. Entre os baianos, 2/5 são homens. Bom, se 2/5 são homens, implica que 3/5 são mulheres. Certo? Por quê? 2 mais 3, 5. 3/5 são mulheres. E mineiros, 3/7 são mulheres. Entre todos os estudantes, quantos são as mulheres? Bom, pessoal, esse aqui é bem simples, porque, na verdade, você tem que verificar quais são os múltiplos de 5 até 31 estudantes.
Então, os múltiplos de 5. Vamos ver quais são os múltiplos de 5 até a 31 que vão dar os baianos. Os baianos é múltiplos de 5. Então, eu tenho o 5, o 10, o 15, o 20, o 25, o 30, o 31. Já está aqui, o 35 não entra, então só até aqui. E os múltiplos de 7? Múltiplos de 7 até 31 vão dar os mineiros. Múltiplos de 7. 7, 14, 21 e 28. Certo? Quais são os que a soma dá 31? 7 e 5 não dá 12. 10 e 14 dá 24. 10 com 21... Opa, 31, ó, 10 e 21. Então, são 10 baianos e 21, 10 baianos e 21 mineiros. 10 baianos e 21 mineiros. Então, se eu sei que as mulheres são 3 quintos, que são mulheres, certo? De 10 pessoas, 3 quintos de 10, deixa eu apagar aqui, 3 quintos de 10 pessoas, 5 por 5 dá 1, 10 por 5 dá 2, 3 vezes 2, 6 mulheres baianas. Certo? E quantas serão as mulheres mineiras? São 3 sétimos, são mulheres. É 3 sétimos de quantas pessoas? De 21. De 21 pessoas. 7 por 7 dá 1. 21 por 7. Hã? 3. 3 vezes 3, 9 mulheres mineiras. Qual é o total de mulheres, então? 9 e 6, 15 mulheres no total. Eu tenho 15 mulheres no total. 15. 15 mulheres é letra A. 15 mulheres, letra A. Certo? Vamos para a próxima questão. Questão número 16. Calcule em centímetros, então ele quer em centímetros, o perímetro do polígono. Então, é esse aqui, ó, 6,2 decímetros, 0,25 metros, 7,8 centímetros e 100 milímetros. Então vamos lá, vamos começar com metro, decímetro, centímetro e milímetro. E vamos colocar as nossas medidas aí, certo? E depois nós vamos somar, tendo ela com base no centímetro, certo? Então vamos pegar essa primeira aqui, ó. 6,2 decímetros. A vírgula está no decímetro. 6,2. O 6, aqui e o 2, aqui. Vem para cá, certo? Vamos pegar essa outra medida. 0,25 metros. A vírgula do metro está aqui. A vírgula está aqui. 0, 2, 5. 0,25 metros, certo? 0,25 metros. A anterior, 6,2 decímetros. Aqui, 7,8 centímetros. A vírgula está aqui. 7,8 centímetros. E aqui é 100 milímetros. O milímetro está aqui, 100. 0, 0, 1. 100
milímetros. Tá certo? Tá todo mundo aqui? 1, 2, 3, 4 lados. 1, 2, 3, 4 lados. Vou somar tudo. Simplesmente somo tudo. 8. 7 mais 5, 12. E 2, 14. Vai 1. 6, 7, 8, 9, 10. Ele quer em centímetros. A vírgula vem para cá. 104,8 centímetros. Que é a letra E. Certo? Fazendo a tabelinha fica bem fácil. Tá bom? Vamos para 17. No piso de uma das salas, foi usado um revestimento cerâmico retangular de área 72 metros quadrados. Tudo é 72 metros quadrados. Esse revestimento foi dividido em três faixas. Três faixas. Tá? De mesma largura. As três têm a mesma largura. E cada uma das faixas foi repartida da seguinte maneira. A primeira faixa em duas partes iguais. A primeira em duas faixas iguais. A segunda em três partes iguais. Três partes iguais. E a terceira faixa em quatro partes iguais. Uma, duas, três, quatro partes iguais. De acordo com essa figura aqui. Utilizando seus conhecimentos sobre frações, determine a área em metros quadrados da região sombreada. Ela quer essa área aqui, ó, sombreada. Bom, o que eu tenho que fazer, pessoal? Se aqui eu tenho 72 metros e tenho três pedaços, eu divido 72 por 3. Certo? 2 vezes 3, 6. Sobra 1, 12. 3 vezes 4, 12. Resto, 0. Então, cada uma delas tem 24 metros quadrados. Essa aqui, ó, é 24 metros. Essa aqui é 24 metros. E essa aqui é 24 metros. Só que esse aqui é 24 metros quadrados dividido por 2. São dois pedaços. Então, aqui é 12 metros quadrados e aqui é 12 metros quadrados. Esse 24 está dividido em três partes iguais. Quanto que é 24 dividido por 3? 8 metros quadrados, 8 metros quadrados e 8 metros quadrados. 3 vezes 8, 24. E aqui agora é 24 dividido por 4 pedaços. 24 por 4, 6 metros quadrados, 6 metros quadrados, 6 metros quadrados e 6 metros quadrados. Questão muito simples. E agora, o que ele pede? Ele pede a área escura. Área escura é 12 metros quadrados mais 8 metros quadrados mais 8 metros quadrados mais 6 metros quadrados e mais 6 metros quadrados. Somando tudo isso aqui, eu vou ter 40 metros quadrados. Questão muito simples de fração, resposta certa, letra A. Certo? Vamos para as três últimas questões, então. A questão número 18. Determine a área da região sombreada, cinza, apresentada na malha quadriculada abaixo. É toda essa área fechada aqui, tá, pessoal? Toda essa área fechada aqui é a área que nós temos que descobrir qual é o seu valor. Sabendo que cada uma delas é 10 centímetros quadrados. 10 centímetros quadrados. Por isso que eu não fechei ela toda, para facilitar o nosso trabalho. Como é que eu acho a área total? Bom, se o quadradinho todo é 10 centímetros, aqui nós temos 10, 10, 10. 10, 10, 10. 10, 10, 10. 10, 10, 10. 10, 10, 10. 10, 10, 10, 10, 10 e 10. Certo? E aqui o que eu tenho? Eu não tenho a metade de 10, então é 5. A metade de 10 é 5, aqui também é 5, aqui também é 5, aqui também é 5, aqui também é 5. Aqui é 5, aqui é 5, porque é a metade de 10, aqui é 5, aqui é 5. Tem mais um aqui,
Sim. Toda a área? Fechei toda a área? Fechei. Então, é 10 centímetros quadrados vezes quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 10 vezes 21 quadradinhos. 10 vezes 21 quadradinhos dá 210 centímetros quadrados. E quantos de 5? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 vezes, então, de 5 centímetros quadrados vezes 11 vezes. Dá 55 centímetros quadrados. Somando, então, 210 centímetros quadrados mais 55 centímetros quadrados, nós vamos ter 265 centímetros quadrados de área total achuriada. Isso dá a resposta, letra D de dado. Certo? A questão número 19. A questão número 19, o número 0,212121 é equivalente a... Bom, é uma dízima periódica simples, que o número 21 é o que se repete. Então eu coloco no numerador o número que se repete, que é 21, e no denominador, tanto os 9 quanto forem os números que se repetem. São dois números, 21 sobre 99. 21 sobre 99 é a letra C. Esta estava muito fácil, dízima periódica simples. Tá? E vamos para a última questão. A tabela abaixo representa essa tabela aqui, né? No cruzamento de uma linha com a outra... de uma linha com a coluna, o resultado da multiplicação do primeiro número de cada linha pelo primeiro número de cada coluna. Ó. Uma vezes um, 3 vezes 2, 6. 4 vezes 3 dá 12. Certo? Então, ele pergunta, as letras C, M, P, A, C, M, P, A, substituem resultados nessa tabuada multiplicativa. A soma de C mais M, mais P, mais A, será. Então ele quer C mais M, mais P, mais A. Vamos ver o que é o C. 8 vezes 3, 3 vezes 8, 24. O M, 6 vezes 5, 5 vezes 6, ou 6 vezes 5, 30. O P, 9 vezes 6, 9 vezes 6, 54. 8, o A aqui então, 9 vezes 8, 72. Isso aqui dá um total de 180, certo? 180. Aí a pergunta é, ele é múltiplo de 6? Vamos ver se 180 é múltiplo de 6. 180 dividido por 6. 3 vezes 6, 18. Baixo 0, 0. É a resposta certa, é letra A. Múltiplo de 6. Ele seria múltiplo de 7? Não, 180 não é múltiplo de 7. Tem 4 divisores, 180 tem bem mais que 4 divisores. Com 15 divisores, na verdade ele tem 18 divisores. Ele é primo? 180 não é primo. Então a resposta da 20 é a letra A. Dessa forma, nós terminamos aqui a correção do simulado número 3 do Ensino Fundamental do Colégio Militar. Continue estudando e vamos com tudo para o concurso do Colégio Militar. Boa sorte e bons estudos!